Quarorora! Vamos lá! Milton Leite. São Paulo joga no Milton Leite. William Bonner. Cambiasso. Datena. Jaime perdeu, João Paulo. Milton Leite. Vamos lá. Toma ela pro Marcelo Gama. Vai, William Bonner. William Bonner chutou. Fizeram falta alguém aí. O Alex Escobar saiu. O Amilca já havia entrado no lugar do Alex Escobar. O Alex Escobar vai voltar durante o jogo. E o Tolete continua direto. E o Tolete não saiu. Daqui a pouco tem Brito Júnior. Olha o Brito Júnior. O Brito Júnior tá ali. Grande Brito Júnior. Brito Júnior hoje vai estar com o coração dividido. Que é Vasco Internacional. Aí vai estar de coração dividido hoje. Aqui no Rio de Janeiro, Brito Júnior é Cruz Maltino. E em Porto Alegre, o Brito Júnior, que é do Sul, que é gaúcho, torce pro Internacional. Aí tá com o coração dividido hoje. Hoje vai estar metade torcendo pro Vasco, metade Internacional. Vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer. Thank you.
Luiz Henrique perdeu o tiro de meta. Olha aí. E Romário de novo, atiro de meta. Baixinho Romário, meu ídolo. Ídolo da criançada, da turma, galera toda. Gosta do Romário. Galera adora o Romário. Cambiaço. João Paulo. Ganhou do Damon Hill. Tem cambiaço. Vamos ver o que vai acontecer. Melhor futebol do mundo aqui no canal Gavião Fantástico. Show do esporte. Vou andar no Brasil pro meu amigo Peixoto. Aí, Peixoto. Peixoto, chegou a ver aí uma... Um convite que eu te passei? Vi, vou lá. Ô, oh, tá confirmado, Peixoto? Ô, oh, beleza. E aí, dia 30 de novembro, aí, Peixoto, Montanha Clube, hein? Tá, vai deixar. Comemorando. Beleza, beleza, Peixoto. Peixoto vai estar no Travel Celso Garcia, dia 30 de novembro, no Montanha Clube. Homenagem à geração de ouro do Mengão. Olha a jogada, Luiz Henrique. Não, foi bem. Não, ah, meu amigo, tô, tem que melhorar. Tiro de meta. Tem que melhorar, tem que melhorar. Daqui a pouco tem Toninho Cerezo. Toninho Cerezo tá ali. Toninho Cerezo vai jogar. Zé Roberto, eu vou falar com o Casimiro, ver se o Casimiro desembolsa hoje, hein? Vou falar com ele, pra ele dar uma força aí. Boa semana, meu amigo. Olha o Datena. Ei, volta canhota! O Milton Leite, ai, mas aí se empolgou, tiro de meta. Se empolgou o Milton Leite. Cambiaço. Tá aí, Durval. Milton Leite não, tá empolgado. Tá tão empolgado que... Deixa pra lá. William Bonner. William Bonner. Cambiaço vai. Também, hein, cambiaço? Tá difícil. Tá difícil. Ele não soltou pra ninguém. Ele não soltou pra ninguém. Ele, entendeu? Um pensou que ele tocou pra um e outro pensou que ele tocou pra outro. Ele tocou pra linha de fundo, linha lateral, a bola saiu, é do Schalke. João Paulo tenta receber, Marcelo Gama joga pra fora. Durval. Durval, vai Durval! William Bonner tá desesperado com... Durval bateu mal aí também, William Bonner ficou desesperado. Eita, William Bonner tá revoltado com essa jogada. Edirvine! Britânico Edirvine! Romário, William Bonner! Não deu certo. Dois.
Quem vai é o Crânio de Aço. Gol da Atena. Duelo Plim Plim contra a Band, Globo contra a Band. Não saiu do zero. Lá vai Cambiaço. O argentino Cambiaço. Luiz Fernando. Acho que ele também meio que telegrafou, né, a jogada. Luiz Fernando pegou. Vamos fazer o seguinte, assim que a bola sai, break, hein? Assim que a bola sai, a gente vai pro break. Aí tá matando o jogo. Vamos lá, vamos lá. Opa, tá difícil, hein? Vamos pro break.